Henrique Sampaio, agora chegou a hora da gente olhar as modalidades multiplayer de Gears of War. Estamos de volta. Eu vou começar pelo que eu mais gosto, ok? Que é o Horda. É, modo Horda. É o Horda. Eu vou entrar que lindo. Eu vou entrar no normal, porque tem uma coisa no Horda, obviamente eu não vou terminar, porque é uma empreitada de umas 5 horas chegar na onda 50. Mas diferente da campanha, no Horda, o normal ele já se torna bastante desafiador, sabe? Na campanha eu acho que o normal é fácil demais. No Horda, pra começar, eu acho que o normal tá ótimo. Até por motivos que eu vou explicitar melhor depois que a gente terminar uma das partidas. Que terminar não, depois de eu sair de uma das partidas. Tudo bem? Ok. Então, aqui é uma... algo que tá de diferente nesse modo Horda, que ele bebe um pouquinho do Judgment, mas bem levemente, em que nós temos classes dentro do modo Horda. E cada uma delas tem habilidades específicas. Peso pesado, soldado e franco-atirador são, obviamente, mais voltados para combate. O batedor, que é a que eu mais usei, você pode ver que eu tô no nível 2, o que ela tem de frente é que eu consigo pegar mais energia com ele, que é algo que a gente usa dentro do modo Horda. E o engenheiro, ele é bom porque ele já vem com um item para poder consertar as coisas que você constrói dentro do modo Horda. Eu vou continuar aqui com o batedor mesmo, que é o Scout. E aqui são habilidades que você pode equipar baseados em cartas que você desbloqueia fora das partidas. Então, eu tô com resistência de fortificação. Eu vi que, na verdade, isso aqui é um erro. Vamos ver o que eu tenho aqui de habilidades. Sua velocidade de deslocamento ao carregar fortificações ou armas pesadas aumenta? Não. Aquele porradeiro parece bom. O que é CAC? Cadê? 100% de dano CAC, menos 30% de dano CAC. Corpo a corpo. Você causa maior dano corpo a corpo e sofre menos dano corpo então a corpo. Eu não sei. Ah, eu pegaria o dano da escopeta, mais 20 de dano, porque eu gosto de usar a escopeta. É que eu não sou o cara da escopeta. Eu acho que eu vou botar mais resistência ao meu personagem em si. Se bem que a fortificação... Eu não quero saber. Rick, eu vou deixar a fortificação mesmo. O outro era de 20, por que você vai deixar esse que é de 15? Porque o de 20 é pra mim. Tinha mais? Por que apareceu mais agora? Ah, é que o scroll subiu. Ah, eu tava assim? Tá, isso foi estupidez minha. Inclusive, tem aqui. Pronto para aprimorar. Eu vou mostrar isso tudo depois. Bônus de depósito. Um bônus de... Ah, esse aqui a gente quer, com certeza. A gente vai ganhar mais energia, então, quando a gente colocar coisas no Fabricator, que é o forjador. Mas eu vou mostrar esse pronto pra aprimorar depois. Ok, estamos entrando. Essa é a personagem que eu escolhi. É a Kate. A Kate blindada. Que pra mim é com o seu jogo. Porque é a que tá com a armadura dos Cogs. É a personagem dos novos que eu achei a mais legal de todos. E aí você pode ver, ó, tá vendo a skin daquela minha pistola? Ela tem uma arma brilhante. Porque é uma das skins que eu tenho. Vai chamar um pouco de atenção, eu acho. Ah, tudo ela bem. Ela virar um alvo móvel. Olha o tamanho das armas dela e da armadura dela. Eu acho que ela ia chamar atenção de qualquer maneira. Enquanto tá começando, vou deixar claro, eu gosto bastante do modo Horda. Eu gosto muito desde que ele foi introduzido no Gears 2. Eu acho que ele teve problemas no Judgment. Acho que foi um retrocesso. Por que não teve problemas no Judgment? Nada, né? Tudo aqui, o jogo inteiro é um erro. Mas, e aqui, o que rola é que ele faz o modo Horda crescer. Ele é legal. O meu porém dele, e talvez isso não fique explícito aqui, porque isso só fica mais claro quanto mais você avança nas ondas, é que eu acho que ele é mais voltado do que os anteriores para que você esteja jogando com um grupo de amigos coordenado, sabe? Uhum. Aquele triângulozinho ali parece ter sido do Destiny, aqueles quadradinhos. É verdade. Aqueles quadradinhos, o que acontece é que cada 10 ondas que você completa, quando você mata um chefe, os inimigos ganham um bônus. E aí é nesses quadradinhos que ficam marcados quais são os bônus. Por exemplo, mais danos pros inimigos, mais vida pros inimigos. Mas cadê você? O que tá acontecendo? A gente tá esperando, acho que, entrar o último jogador. Acabou de entrar o Crazy Fox BR. A gente tá aqui com o Anjo Querubim. Ah, Anjo Querubim. Beijo, Anjo Querubim. Conheço o Anjo Querubim. Proteja o Forjador. Como é que começa uma partida de modo Horda? Primeiramente, a gente tem que ir em direção ao Forjador, o Fabricator, pra quem jogou em inglês, e decidir onde vai ser a posição dele. Eu posso, por exemplo, pegá-lo e levá-lo pra algum canto. É de galera que tem que carregar? Não, de dois é mais rápido. Eu quero saber esse cara pra onde a gente pode levar. Na minha experiência, a gente quer botar o Fabricator normalmente em cantos que fiquem mais fáceis de serem protegidos. Porque deixar ele no meio do nada faz com que você simplesmente seja cercado de inimigos. Mas isso é uma tática que, sei lá, eu joguei acho que 7 ou 8 horas de modo Horda. Pode ser que mais pra frente ou uma tática melhor seja desenvolvida. Vira a câmera um pouquinho. Eu acho que o Marlins não se comporta assim. Mas aqui é séria, né? Aqui é diferente. Ah, mas tá bonito, na minha opinião. Tá bem bonito.
E o que acontece? É um mar violento, né? Agressivo. O que acontece? No Fabricator, perdão, no Forjador, a gente tem que usar a energia que a gente vai pegar do corpo de inimigos que a gente derrotar para construir fortificações, como aquele cara tá fazendo. Ele tá colocando esses espinhos que ajudam bastante, porque quando os inimigos passam por aqui, eles ficam mais lerdos. Ah, é tipo um modo quase que um tower defense. É, o 3 já tinha implementado isso um pouco, e aqui eles elevaram ainda mais, porque tem esse lance de coleta de energia. E aí o que rola é que a energia permanece em campo até os inimigos da horda seguinte começarem a vir. Então, quando acaba uma onda, vira uma correria louca de você tentar coletar o máximo de energia que você deixou pra trás pra garantir que você tem energia pra criar as coisas necessárias, entendeu? Onde eu sinto que, por exemplo, aparece... Você tá vendo que devia ter um mini caminhão do seu lado? Aham. Uhum. Você é gigante, é isso? Não, isso é só um negocinho pra transporte de carga, que nem aquilo que tem ali em aeroporto, por exemplo. Mas parece... Esses carrinhos de aeroporto parecem mais aqueles de golfes, daí parece um caminhão de rodovia mesmo. acho muito engraçado. Bom, a primeira onda, obviamente, muito fácil. Mas o que eu tava indo dizer? Onde eu sinto que as coisas são mais voltadas a um grupo que esteja coordenado? Se você olhar ali pelos... Aqui não dá pra ver? Só dá pra ver quando a gente acaba. Mas pelos símbolos que aparecem, que representam cada uma das classes, eu sou o único batedor, eu sou o único scout. Deixa eu só botar a energia que eu peguei aqui. Você tem que sempre botar de volta no forjador, e é pra todo mundo, a mesma. Tá ali em cima à esquerda, tá vendo? O forjador tem 1.100, a gente precisa de 2.000 pra fazer a fortificação, e dá pra comprar armas também aqui. O que acontece? Eu sou o único batedor. A lógica ditaria que eu coletar energia... Se eu entendi corretamente, tipo, é um bônus que só eu tenho, não é só eu estar presente que todo mundo tem, a lógica ditaria que eu coletar energia seria melhor pro time como um todo. Afinal, é meio que é a sua função, né? Afinal, quando eu coleto, a gente ganha mais energia pra todo mundo. Mas, a não ser que você esteja falando no microfone com outras pessoas, como você vai coordenar isso? Porque todo mundo tem que correr pra cima da energia o mais rápido possível pra garantir que eles as pegam, entendeu? Não dá pra você mandar umas mensagens prontas? Eu não vi como. Se tem, eu não vi como. Pode ser até que tenha. Mas assim, o lance também que acontece é que a dificuldade vai subindo. Isso aqui vai até a onda 50, né? A gente tá na 2. A dificuldade vai subindo. Cara, vira um negócio muito frenético. Um negócio que tem galera morrendo toda hora. Você tem que levantar eles correndo. Se eles morrem de vez... Opa, ele me ferrou, cara. Se eles morrem de vez, sabe, quando você não só cai no chão, quando alguém esmaga a sua cabeça ou você explode, por exemplo, você tem que pegar a cog tag deles, levar de volta ao Fabricator e gastar dinheiro pra ressuscitá-los. Então vira uma coisa muito frenética de todo mundo correndo muito, e essa coordenação, ela é difícil de surgir, entende? Uhum. É isso que eu mais sinto, que ter pessoas conversando faria diferença. Especialmente coisas que aconteceram comigo, como... A gente tá jogando aqui agora. Entre ondas, você pode ser que entrem novos jogadores pra participar com você. Via de regra comigo, todas as vezes que entrava um novo jogador, ele decidia que a gente tava fazendo tudo errado, ele simplesmente pegava o Fabricator, levava pro outro canto da fase e não tinha, tipo, cara, não, tá dando certo, por que você tá fazendo isso? Eu entendo bem porque eu jogava Dungeon Defenders e quando eu jogava em split screen com uma pessoa ao meu lado, funcionava muito bem, é super divertido, mas quando eu tentava jogar com outras pessoas online, pessoas que eu não conhecia, era só muito chato, porque não havia nenhuma estratégia... nenhuma cooperação, de fato, entre as pessoas, né? A gente não sabia, não tinha uma estratégia definida. Então, eu acho que a mesma coisa deve acontecer com o Gears of War, Modern Warfare. Pois é, e pra deixar claro, não é de maneira nenhuma impossível ter sucesso sem estar conversando com as pessoas. Eu cheguei na onda 50, por exemplo, que é a última. É só que esse tipo de coisa, obviamente, seria melhor se houvesse comunicação, sabe? Uhum. E aí, pra mim, a grande frustração foi que a gente chegou na onda 50... E aí tava difícil, e aí a galera saiu do jogo e eu fiquei sozinho. E eu tive que desligar o jogo e desistir, porque não tinha como passar sozinho. A galera desistiu, você teve que desistir por tabela, né? Nessa situação específica, sim. Foi bem frustrante. Pô, galera... Quando você tá no final de uma partida de 5 horas de War, você não simplesmente abandona. Era a última de todas. E não foi terminado. Eles quebraram o contrato social de quando você começa um jogo, de fato, né? Tipo a galera, assim, no futebol, né?
Eles estão, pô, o pessoal tá cansado, vamos parar essa partida aqui, vamos parar. Isso acontece de vez em quando, objetivos bônus, tá vendo? Abata 7 inimigos com um tiro na cabeça que a gente ganha uns itens a mais e tal. Eu tô pegando um pouquinho de energia, infelizmente, Ah, mas. objetivo bônus. É. Você tem que atirar na cabeça dos robôs? É, pra conseguir esse objetivo bônus. Ah, e uma coisa também que acontece, tá vendo que ali em cima à direita tá nível do forjador? Quanto mais você constrói coisas, mais sobe o nível do forjador, e aí o que você pode construir a partir dele fica mais forte. Essas barreiras ficam melhores, as torretas automatizadas ficam mais fortes, porém vai tudo ficando cada vez mais caro também. Entendi, mas você não consegue dar upgrade nas coisas fora do forjador. É o Não. forjador que dá um upgrade e E aí ele a vai partir cuspir coisas melhores. daquele momento você consegue construir coisas melhores. E pelo que eu pude sentir até agora. Olha aí do outro lado. Olha, É. não é melhor uma shotgun nesses bichos aí? É, eu até tenho uma boa shotgun agora, só que eu. Ah, na hora do susto a gente puxa o que a gente tem, né? Peacemaker. É meio contraditório, né? Que uma É arma se chama Peacemaker. até irônico, né? Eu diria que é contraditório mesmo, quase hipócrita. Ah, não, eu tava chegando. Mas você iria ganhar mais pontos se você tivesse matado ele? Mais pessoalmente energia. sim. Não, não, mais pontos mesmo para subir de nível e tal. Ah, ok. Porque você tem tanto o nível da classe quanto o nível geral seu. Só que eu simplesmente acho muito legal empalar os inimigos, e é isso que me frustra mais. Mas muda alguma coisa além da animação de finalização? Não, eu só acho muito legal a animação de Ah, ok. finalização mesmo. Eu não tô indo muito bem em relação ao meu time, eu juro que normalmente jogo melhor que isso. É o que todos É o que dizem. todos dizem. É a primeira vez que me acontece isso, Rick. Mas eu ouvi dizer que é normal. Olha lá, ele tá vendo, ele pegou na frente, sendo que seria vantagem eu pegar. É, eu acho que ele nem percebeu. Não, e é difícil, não tem nenhuma indicação, sabe, geral mostrando eu sou um scout, deixa eu pegar energia. E até porque quem pega mais energia também ganha bônus de pontos. Então. Ele só quer ajudar. É, o que vale é a É, intenção. o lance é. E cara, eu tive alguns momentos que eu adorei, assim, no Horda, de estar com. Mesmo sem comunicação, a galera tá meio que em fluxo junto, sabe? E parecendo que a gente ia perder, mas aí usando bastante bem os recursos que a gente tinha à nossa disposição, porque uma das coisas que você pode construir que é muito útil é um armário de armas. Porque o que acontece é que, vamos supor, ah, os inimigos vão começar a deixar cair as armas legais deles. Ó, por exemplo, aquele da esquerda tem o Embar, que é uma espécie de sniper que é bastante forte. Se a gente não pegar essa arma, ela vai desaparecer do chão quando a próxima onda começar. E aí o que você pode fazer com esse armário de armas é guardar as armas que você. Ah, isso. Você não viu que era um Eu tava. Não, eu monstrão? tava dando porrada nele. Isso é a única coisa que o lag me pega até agora. Por algum motivo minhas porradas não conectam volta e meia. Ah, mas isso que você estava descrevendo das armas é muito parecido também com o próprio Dungeon Defender, que também é. De certa forma, né, a fórmula é meio que a mesma, assim, né? Tipo, ondas, tower defense, o lance de você ter um. Ele tem uma espécie de forjador? Não, acho que não. É um pouquinho Caralho, não diferente. tinha saído ali atrás, eu Ih, tava. agora é bom que alguém É, apareça ali. tudo bem, se eu morrer ainda tá tranquilo. Eu tava pensando em outra Fica coisa. parado pra se levantar. É só apertar o A. É só apertar o A? Ah, bela ajuda que você recebeu. Não tinha ninguém por perto. Mas tudo bem, o que acontece quando você morre assim é que aparece uma cog tag no chão, como eu falei, aí alguém pode pegar e te ressuscitar. Caramba, a gente morreu? Parece que vocês Ux! foram derrotados. Isso é bem ruim. Isso tá muito fácil pra gente ser derrotado nesse momento. E vocês perdem o quê? Você perde. Assim, Os dinheiro tudo. Não, não, o dinheiro tá ainda no Fabricator, as construções estão aqui ainda. A gente teria perdido, por exemplo, armas que eu estivesse segurando, por isso que o armário de armas também é bom, entendeu? Vai, vamos fazer prestando atenção dessa vez. Fabricator é alemão? Não sei. Então, as energias, ó, tá vendo? Tem 9 segundos. Aí, se eu pegar isso aqui, já é meio que lucro pra gente. É meio que assim que você tem que fazer quando você tá travado numa parte muito difícil, sabe? Você mata o que dá pra se matar, pega a energia que dá, e aí vai tentando acumular para poder construir alguma defesa a mais para poder estar preparado para a próxima onda. Porque quando chegam os chefes, aí vira treta pra cacete. Mas tem umas turrets, assim, umas coisas, umas armas boas, assim, porque eu já teria colocado, eu acho. Elas são caras pra caramba. Ah. Mas isso não torna o jogo. Assim, ó, o que eu sinto é que, tipo, parece que os personagens, os jogadores, precisam atuar
muito bem pra conseguir eliminar essas ordens, porque você não pode simplesmente depender das suas armas que você construiu. Sim, você tem que meio que fazer uma coordenação de tudo, tanto que aconteceu... Opa, ok, muito bom, cara. Recarregando. Opa, opa. Ah, ajuda o amiguinho. Tá melhor agora, né, bebê? Tem um outro ali. Ajuda o homem aí, o moço. Mas é, sabe qual é a principal coisa que faz a galera morrer muito? Quando a galera tenta ser herói, sabe? E sai correndo na frente pra matar os inimigos em vez de ficar todo mundo de boa, escondido, tentando sobreviver? Tipo assim? É, exatamente. Assim, isso funciona nas primeiras ondas, mas progressivamente vai ficando mais difícil. Era sempre batata, quanto mais a galera tentava ser heróizão... Mas será que não é por isso que as pessoas não percebem assim? Porque inicialmente é fácil, e depois de um tempo os personagens ficam mais resistentes, mais fortes, e você nem percebe, só percebe meio tarde demais, talvez? Talvez. É que eu joguei já um bocadinho, então... Derbotada, não parece ter escrito 11 a 5, derbotada? Aonde? Derbotada. Nossa, sim, derbotada, derbotada. Foi derbotada. Ó, deixa eu mostrar pra você o quanto minha camiseta que... hoje tá derbotada. Ah, isso aqui construíram, é um decoy, os inimigos ficam... É, eu acho que eles botaram esse decoy. Eu posso pegar quem, e trocar. Quem que é essa pessoa? É a líder dos COGS. É tipo você colocar Hillary Clinton, assim. É sabe? Meio isso. Vamos ver. Eu tô com pouquíssima energia, tô só com 500. Mas só pra você ter noção dos preços... uma torreta automatizada custa 8 mil. Ah, puta merda, você tem 2 mil, é isso? É. Nossa, mas é muito lento. É que você vai juntando, ó, mas agora tem 3 mil. Nossa, mas é, eu me sinto juntando assim pra comprar a casa própria, sabe? Mas você vai juntando e o que acontece é que você... Chega num ponto em que você, quando tá precisando muito dessas coisas, você tem, sabe? Ah, eu já teria gastado nas coisas mais baratinhas mesmo. Ah, não, é tanto que eu me foco muito mais nas barreiras pros inimigos não virem com velocidade pra cima da gente do que ficar botando torreta automatizada. Nos jogos anteriores, você tinha alguma coisa similar a esse Fabricator? Exatamente assim, não. No Gears 3, eles botaram algumas coisas de Tower Defense. Se eu me lembro corretamente, você podia construir, por exemplo, umas barreiras ou decoys em pontos específicos da fase, sabe? Uhum. Se eu não estou enganado, eu não me lembro, mas muito bem. Entendi. E você meio que aprimorava o nível dessas coisas, mas eu acho que era de acordo com o seu personagem mesmo. Assim, quanto mais você jogava, de repente você tinha a barreira de nível 2, de repente você tinha a torreta de nível 3. Entendi. É porque ele me parece ter esses elementos de Tower Defense, mas perto de outros jogos que são focados nisso, ele é bem fraquinho. É, tipo, não, ele ainda... O Ox Must Die ou o próprio Dungeon Defenders, assim, ele é, ainda assim, ele é muito mais focado no modo horda tradicional. É, assim, eu concordo com o que você tá falando, assim, eu acho que eu só quero pelo menos até a onda 10 pra gente ver um chefe, aí eu infelizmente abandono meu time, tudo bem? Uhum. Eu concordo com o que você tá falando, assim, o foco tá aqui no fato de que é gostoso atirar em Gears, sabe? No fato de que é gostoso entrar em cobertura e escapar e tal. É gostoso? Eu gosto pra caramba de Gears. E eu gostei bastante do Gears of War 4. É mais do mesmo. Ele joga no seguro. Se você não gostava de Gears antes, não é isso aqui que vai fazer você mudar de ideia. Mas eu continuo achando que é um ótimo novo Gears. Então, a minha outra aqui é uma shotgun. Eu sou muito ruim de shotgun. Você vai ver isso quando a gente for pro multiplayer competitivo. Porque o multiplayer competitivo ainda é povoado por pessoas que saltam, giram e usam a shotgun. Opa. E a minha arma é muito imprecisa. Ficou nada, menina. Você nem atirou. Opa. Isso não parece ser uma barreira, cara. Aí, agora sim. Eu tava esperando, eu preciso ajudar meu time. Tem uma galera vindo de trás. Opa, né? Alguém morreu. Ih, morreu de vez. Ah não, ele não tava morto, isso é um pouncer, tinha alguém em cima dele, tinha que ajudar, mas tudo bem, agora tá. Ah, né, alguém pulou lá atrás, eu vi. Oh, ok. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu não tenho a menor ideia do que acabou de acontecer também. Isso é lag? Oh, não, não, isso é... Pessoas atirando coisas explosivas, eu preciso me esconder que aquele cara tem a arma de serra. Se isso pega você em cheio, você morre. Tipo, de vez, você é partido ao meio. Meio como Fantasmas de Marte do John Carpenter. Oh, não, não. Perigoso. Você não pode usar? Posso. Você quer usar, né? Eu quero, o problema é que ela é difícil de manusear. Mas ela é legal. Bom. Ai meu Deus, eu vou morrer. Eu vou muito morrer. Eu sou o último do meu time vivo? Não, pelo menos isso. Cara, eu preciso largar essa porra. Olha que grandão.
Pô, mas é a melhor arma. Não, é sim, mas o problema é que a mobilidade com ela é muito baixa e a gente tá numa situação meio crítica. Aquela pessoa vai morrer, eu vou tentar pegar a cog tag dela. Você não quer matar primeiro esses monstros aí, né? Tá cheio? Cara, eu acho que se eu não tiver mais pessoas comigo, as coisas vão estar muito erradas. Tá na metade da onda, pelo que eu entendi. Ah, mata esse daí, ó. Cara, esse bicho ele é muito forte, você não tá entendendo. Olha lá. Tá vendo ali em cima à direita, carregando placas Crazy Fox BR? O primeira pessoa que morre sempre não custa nada pra reanimar. A partir da segunda, você começa a gastar cada vez mais dinheiro. Mas aí, pum, ele volta, viu? E aí a gente pode brincar junto de novo. Agora a gente pode se focar em matar as coisas. Tem um zumbi. Chegou. Eu acho que a shotgun deve ser bom. Ah, matei ele com a shotgun. Esse aí também. Tá ficando bem um monstro atrás de você. Você consegue usar a serra? Eu sou muito ruim com shotgun. Você consegue usar a serra elétrica nos robôs? Consegue. Tô indo, cara, tô indo. Mas você não corta no meio como você faz isso com os bichos orgânicos, né? Corta sim. Nossa, mas como? É uma serra muito forte. É tipo aquele Blender. Willy Blender. Ó, jogador da vez. Toma, tão quase na 10. Mas ainda não fui o que mais matei. E o anjo querubim, o que aconteceu com ele? Ele morreu, tipo, quando tá assim é que ele tava morto no final da partida. Mas ele volta. Aguardando outros jogadores. Sim, as pessoas ressuscitam depois de cada onda, ou como quando eu fiz aquilo, sabe, de trazer a cog tag até aqui. Vou pegar essa shotgun aqui, que ela é muito boa. E eu preciso de mais balas. Essa arma parece ter saído do Fallout. É, né? Ela, até pela coloração meio azul dela e tal. Essas armas meio quadradinhas. Então assim. Vamos pegar isso aqui. Agora sim, a gente pode se posicionar num lugar decente. E isso aqui pode ser mais útil. Olha, tem uma gêmea. Só espero que não venha ninguém da direita. Eu esqueci de pensar nesse detalhe. Tem alguém vindo da direita. Você tem um mapa, assim, pra você ter uma visão mais estratégica? Dá pra abrir um mapinha, se quiser. Muito bem. Errei. Mas aí, como eu tava falando assim, essa arma, cara, se você puder guardar pra enfrentar os bichos maiores, como por exemplo aquele Sion. Oh, meu Deus! Oh, gente! Alguém, cara. Eu acho que ele vai me matar antes de alguém chegar. Ou não! Oh, amiguinho, valeu! Guardar pra, por exemplo, lutar contra aquele Sion ali na frente faz muita diferença. Por isso que o armário de armas talvez tenha sido das coisas mais úteis que. Isso pode ser bom. Opa, tem muita gente ali. Nossa, mas eles invadem de todas as direções. Sim. E é sempre baseado onde tá o seu Fabricator, entendeu? Por isso que eu, pelo menos pra mim, até agora pareceu bom colocar ele num canto, um assim. Cantinho. Porque aí você sabe que aqui eu tenho segurança nas minhas costas, pelo menos. É como se fosse, tipo, a base num jogo de tiro, assim, num Overwatch da vida. É. Você quer colocar, estabelecer sua base. Mas, de novo, pode ser que novas táticas surjam com o tempo. Tem um cara morrendo ali, não tem? Não, aquilo é a vida da barreira. Mas tá dando pra ver já, a gente tá no normal e as coisas estão começando a ficar treta e tá no nível 8 ainda, e vai até os 50 isso aqui. Uhum. As coisas ficam realmente difíceis depois. Quem tá me batendo? Ah, tinha alguém aqui dentro. Ajuda eu. Me ajude! Me ajude! Ah, não! Estamos mortos. Os dois vão ficar... Os dois vão ficar... Tá, se eu passar pela barreira... Ah, que situação ótima. Se eu passar pela barreira, pode ser que eu viva o suficiente pra mim. A mulher se arrastando no meio dos espetos, tudo. E o outro também. Aí que ele e o alienígena também. Michael! Michael, eu tô sangrando. Que situação estúpida. Michael, eu tô sangrando, cara. Michael, me ajuda, Michael. Eles não... Ah, morri. E você viu que apareceu o Precious ali? My Precious. Ele falou. Nossa, você viu quanto dinheiro cai no chão? É. Pessoas machucadas têm muito dinheiro, cara. Michael, vamos ver se o Michael vai salvar a gente. Coach.
É que tá, Busher Sion é o da metralhadora giratória, ele é bem forte. Não, ele fala suppressing, de suppressive fire. É suppressors. Errou o sniper. Ó! Ih, cuidado, tem um... Só tem dois, cara, só tem dois. Um bichão agora. Só que se aquele pouncer cair em cima dele, acabou. Ele esmaga? Não, você fica preso e precisa de outro jogador pra te salvar. Esse não sou eu, cara, esse não sou eu. Peguei ele. Não, eu era esse aí na sua frente. Ele só quer saber do dinheiro. Esse larápio. Olha quem botou. Ele não tá nem aí pra você. Pegou as minhas placas. Só que ele vai gastar dinheiro, só faltam dois inimigos. Isso que eu queria tivesse coordenação, não gasta dinheiro comigo, cara. Eu acho que ele vai vender sua placa. Acho que ele nem tem dinheiro pra gastar ele comigo. Ele vai penhorar a sua placa e vai ganhar dinheiro. Acho que a gente nem tem grana pra me ressuscitar. Seria legal, né? Tipo, se você. Se um jogador muito ruim, assim, morre, você fala, ah, foda-se, eu vou vender suas cogs e transformar você em dinheiro. É uma decisão tática, assim, você quer trazer o jogador de volta ou você quer transformar só em lucro a pessoa que tá lá? Então... Eu fui o que mais fiz ponto. Posso não ter matado mais, mas foi o que mais fiz ponto. Não sei como. É, e eu não tô indo tão mal assim. Normalmente eu vou bem. Eu tava sendo sempre MVP quando eu jogava. Vamos lá, pegar o máximo de dinheirinho correndo que nem louco. Antes que os novos inimigos surjam. Tem que passar por cima ou apertar um botão? Tem que passar por cima e aí tem algumas habilidades que aumenta meio que a magnetização que existe em volta de você, sabe? Sim. Habilidades clássicas. É. Mas o cara já gastou toda a grana. Vamos lá. Tempo esgotado, aí vem eles! Estão só lá na frente, não veio ninguém aqui da direita dessa vez. Então vamos aqui pro meio. Opa! Tô com fome aqui? Foi o que ele falou, tô com fome aqui. Eu gosto das suas interpretações do que os locusts dizem. Não, foi um cara da sua equipe. Nossa, melhor você jogar uma granada ali, né? Eu não tenho. Au, bandida. Obrigado. Tem alguém aqui à esquerda? Tem. Que ninguém ia perceber. Malandrinho. Né? Nossa, só tô no baço dele. Ele segurou. Mas o baço não precisa, então não tem problema. Ah, ok. Oh! Nossa, mas mesmo com esse monte de dinheiro, você não vai conseguir comprar uma arma muito boa? Eu normalmente não. Você diz arma assim, por exemplo, pra defesa, instalar, assim. Pra vamos ver. Depende muito, assim. É porque depende do que os outros jogadores estão gastando também. É, do que a gente tá acumulando, do que não tá. Ah, não foi, não teve velocidade suficiente. Dobradinha. Trinca. Dobradinha pra mim lembra aula dupla no colégio. Sim. Ela chamava de dobradinha, eu ficava meio... Ah, não. A pior aula de todas. Olá. Eu sinto dessa vez. Eu não fui o que fiz mais ponto, mas dessa vez fui o que mais matou. Isso serve alguma coisa pra você? É legal que eles contam como prisioneiros escrevem os dias, contam que as datas na parede. Né? Vamos ver, agora vai vir um chefe. A gente vê o chefe e aí a gente sai daqui, tá bom? Tá bom. Eu preciso só voltar e botar... Ah, meu Deus, grudou. É, eu preciso botar essa grana no nosso fabricator. Você não vai ter dinheiro pra comprar uma torreta, sinto muito. Isso é 8 mil, né?
Mas é que tem outros jogadores levando dinheiro também, né? Mas vai que eles gastam tudo em drogas. Ih, não tem ainda 8 mil. Tem o stand de armas. Não sei se parece uma coisa muito boa. É muito boa, mas não sou eu que vou decidir isso. Cadê esse? Então, o chefe... Ah, tá ali. Tá saindo da jaula, mano. É aquele ali. Os chefes são aleatórios, assim. Existe um número, acho que são... Deixa eu ver se eu me lembro. Tem um helicóptero, tem o Swarm Mark, tem o... Snatcher. Deve ter uns 4 ou 5 possíveis chefes diferentes. E aí você... E aí sempre vem aleatoriamente um deles a cada 10 ondas, entendeu? Uhum. Essa arma, ela tem um... Ela é muito forte, mas ela é muito pouco precisa. Ela é muito pouco precisa e pra longe, assim, é difícil de você acertar. É que o problema é que essa é a arma inicial do Scout. E obviamente não é só o chefe com quem você tem que se preocupar, né? É, inclusive ele tá se aproximando. Sim. Tô ligado. Mas a gente precisa limpar o terreno um pouquinho. Oh, droga. Ok, o bicho tá perto. Oh, não. Droga. Nossa, eu nem vi você. A explosão da granada chegou em mim. Ok. A gente foi derrotado. Mas isso já mostra, não mostra? Sim. Ou você quer ver mais do chefe? Não, eu acho que já vi o suficiente. Tá, eu vou sair. E normalmente o lance que acontece só de diferente é que na campanha, por exemplo, quando você enfrenta o Swarm Mark, não é só atirar nele pra derrotá-lo, sabe? Existem coisas que você tem que fazer, assim, estrategicamente. Uhum. Aqui no modo Horda, meio que assim, é meio atirar nos pontos certos que os chefes morrem. Só quero ver se vai vir o mesmo chefe de novo. Só pra ver se vem um diferente. Mas achei que eu tava indo bem naquela última. Ah, é o mesmo de novo. É. Tipo... Você tava tirando na cabeça, né? Você tem que tirar nos pontos vermelhos, não vermelho. Sim, sim. Mas eu também já fiquei só atirando nas costas dele durante muito tempo e ele morreu simplesmente. Acho que todo mundo junto assim é uma péssima ideia. Começou a chover pra caramba? No jogo? Na vida real. Também. Ok, isso é ruim. Caralho, velho. Alguém tá reclamando aí. Mas tem gente morta. Vira. É legal que é um modo jornal aqui dele. Tudo fica parecendo impressão de jornal. Eu vou lá. Oh. Não. Droga, não deu tempo. Oh. Aquele cara deu uma capotada. Porcaria de arma aqui cujo não cabe nada de bala, não. Ah, não. Ela tá procurando a lente dela que caiu no chão. Tá foda aqui, Rui. Tá foda sim, anjo. Bom, foi mal, equipe. A gente vai ter que abandonar vocês. Talvez o pessoal esteja ouvindo um chiado no fundo agora. Porque... É legal que foi bem na hora que os caras estavam super determinados a matar o chefe. Você saiu. Você basicamente tá fazendo o que fizeram com você. Exato, né? Mas na onda 10, não na 50. Nossa, mas pra nada eles foi uma grande. Pode ver que isso que a gente fez deu 45 moedinhas de ouro. Eu não sei exatamente se isso é muita coisa, se é pouco. Você vai descobrir agora, Henrique. Você vai descobrir agora. Tá. O que você faz fora do modo Horda em si? Deixa eu ver se aqui é a personalização ou aqui é só pra coisa estética. Eu não me lembro exatamente. Aqui é só pra coisa estética, peraí. Horda... habilidades de classe. O que acontece? Como eu já mostrei naquela hora, cada uma das classes tem habilidades específicas a elas, ou também tem essas quaisquer, que são qualquer um deles pode equipar, referentes às coisas que você pode fazer, que a gente escolheu no começo. Essas habilidades você ganha abrindo packs de cartas, que são aleatórias, o que vem dentro delas, que você compra usando aquelas moedinhas de ouro que você viu no final da partida. Adivinha se você pode usar dinheiro de verdade para comprar essas
pacotes de carta? Sim! Sim! E o que acontece? Você não só quer as habilidades, como quanto mais vem repetido da mesma habilidade, mais você pode aprimorá-la. Então, por exemplo, carga do rifle de assalto dá mais 40% de munição. Se eu aprimorar porque eu tenho mais de uma carta dessa daqui, a gente põe ela no nível 2 e ela vira 55% de munição. Ela muda o desenho? Não, mesmo desenho. Mas ficou com o nível 2 ali. Mas ficou com o nível 2. Agora precisa de 3. É o mesmo desenho. Mas agora precisa de 3 pra poder melhorar. Então, assim, dependendo da habilidade que você quer, você vai ter que meio que ou dar sorte de tirar várias cartas repetidas. Ou o que você pode fazer é... por exemplo, eu não gosto desse dano do rifle de assalto. Eu posso desconstruir. Vamos desconstruir. Desconstruir completamente. Vamos problematizar. Acho que na verdade só pode desconstruir as repetidas do que você não quer. Você desconstrói as repetidas. Ou eu posso desconstruir. Ele não tá me deixando aqui, então não sei. Pra você transformar isso em scrap, eu imagino que tenha sido traduzido como sucata. E aí você pode construir cartas que você não tem. Por exemplo, precisa de 100 de sucata pra criar essa daqui, entendeu? Uhum. E é meio que isso que vai determinando as suas habilidades. Além das habilidades, você também tem essas recompensas, que essa daqui é a única maneira como as cartas entram em ação também no Versus. Porque no Versus seria muito injusto você ter cartas que melhoram suas habilidades, porque senão ia tirar o equilíbrio do jogo, né? Uhum. Que são coisas que você pode fazer no meio da partida pra poder ganhar mais experiência. Então, por exemplo, bata 10 inimigos com 10 tiros na cabeça. Tem que ser na mesma partida. Se você fizer isso, você vai ganhar um boost de 2.500 de experiência. Só que não é que assim, eu tenho essa carta equipada, toda vez que eu fizer isso eu vou ganhar. Você faz isso uma vez, gastou essa carta. Tanto que dessa aqui eu tenho 2, tá vendo? É meio assim que funciona. Sabe que você tá sendo mais eficiente do que o manual do jogo, né? E aí, só se você quiser ter uma noção... isso aqui são os que eu não abri ainda. Mas um pacotinho novo, ó. É um pacote de operações. Acelere seu jogo em grande estilo. Contém 5 cartas aleatórias, incluindo recompensas, habilidades de classe e com garantia de pelo menos uma carta de apresentação, emblema, personagem ou arma. Custa 1.000 moedas de ouro isso daqui, ou R$7,45 se você quiser assim. E esse daqui, que é o que vem com um monte de coisa rara de skin pros seus personagens, custa 3.500. Eu ganhei 2.000 moedas de ouro jogando 5 horas seguidas de modo horda. Acho que isso dá uma noção mais ou menos do quanto. E esse daqui é só grana. Você quer abrir umas caixinhas e ver o que vem dentro? Vamos ver. Espero que venha só spray. Espero que venha as roupinhas de Dia dos Mortos. Ó, long shot da paixão. Essa é boa, essa é legal. Isso é só um skin? É só skin das armas. Ah, é basicamente é o spray. É basicamente o spray, Assim como você só tira spray no Overwatch, você só vai tirar spray. Mas eu acho as skins, eu acho as skins legais nesse daqui. Quer dizer, esse aqui não. Quem vai ver skin da arma? Ah, aquela lá você viu brilhando. Ó, esse aqui é legal, né? Cheiro bolhas rosas. É tão relevante a skin da arma, porque ninguém fica reparando, que eles precisam colocar umas coisas brilhantes. Então, mas isso é legal. Atenção. Isso é recompensa pro modo Versus. Recompensa versus. Recompensa versus. Tem alguém vai jogar Magic e tira uma maleta assim com umas cartas que se abrem de verdade? Caramba, só veio. Ah, não, esses daqui só vem mesmo, tá? Esse aqui que vem com pelo menos uma carta de personalização. A gente vai abrir tudo mesmo? Eu só queria abrir umas, eu acho gostoso. Você não acha gostoso abrir essas coisas em jogos? Ah, é o momento de que você tá recebendo suas recompensas, né? Então ela tem que ser. Tem que ser juicy, né? Tem que ter um... Ah, um Snub Zebra. Ah, então aí essa recompensa dentro do Horda. Habilidade do Engenheiro, é assim, então conseguimos uma nova. Recompensa versus. Ah, vamos só abrir mais essa daqui, que aqui vem só skin. Torce pra um Dia dos Mortos, Siki. O que é isso? É uma skin que todo mundo tava pintado como se fosse Dia dos Mortos mexicano. Mas no... O skin do personagem mesmo. Ah, do personagem mesmo? Ah, peguei o Oscar Zumbi, ok. O que é os caras zumbi? É o skin desse personagem, só que zumbi. Nashor da paixão laranja. Nossa, tem paixão verde, tem paixão laranja. Ele oferece todas as cores do espectro de luz, né? Sim. E aí aqui é só... Cadê? Você pode mudar seus personagens. Elas podem tomar bomba que nem igual os homens. Não exatamente igual. As... É, então, não é legal esse aqui? Olha, Kate do LCD. Não é legal?
Essas são as que eu queria abrir, mas gente, não... ela virou o Boba Gato depois de pintarem, de jogar em tinta. E aí tem, tem todo mundo... Meu Deus. Nessas versões, essas são as que eu mais quero abrir. Ó o Boba Gato. E aí tem todo mundo zumbi também. É, legal. É melhor do que a skin de 200 mil cores da arma, que ninguém tá nem aí. Tem o Dom zumbi também. É, mas o da arma é legal. E tem a Anya também. É, isso aqui é por ser pré-venda e tal. Mas é aqui nas arminhas que se muda. Não sei quem que... Ah, naquele... Tinha uma arma que parecia um hambúrguer. Qual? Essa do lado aí, ó. Parece um pão. Parece um pão. Essa aqui tava brilhando, que você gostou. Só que a gente pode botar da paixão. Mas essa aqui brilha bem melhor, né? Nossa, não sei se é melhor. Parece umas bolhas de Guaraná Antártica. O que, que você tem contra bolhas de Guaraná Antártica? E essa aqui? Elas causam flatulências. E essa aqui? Parece um... Ah, esse daí tá legal, parece uma lava lamp. É verdade. Bom, isso é só... É tudo... estético só. Modo versus, cara. Você tem os modos centrais. Mata-mata em equipe, queimada. Rio do pedaço, acho que é King of the Hill. É que eu tava jogando em inglês. Partida de posicionamento determina sua classificação na lista de jogos. É aquele da... Ah, não, aquele... isso é. Não é o que... Captura e defenda aquele... círculos pra ganhar os pontos. É aquele... aquela série dos anos 90, né? O Rei do Pedaço? Era isso que chamava? É o do Will Smith? Não, isso é um maluco no pedaço. É maluco no pedaço. Essa aqui é o que eu mais gosto de todas. Vamos ver. Mostra se eu entrar então nela. O lance que só que aconteceu é que eu não tive muito sucesso até agora em entrar nas partidas versus escolhendo diretamente o modo que eu quero, assim. A maneira como eu consigo entrar é botando Social Quick Play, que fica rotacionando várias modalidades. Nele eu consigo encontrar pessoas com frequência. Nesse daqui, não ando conseguindo. Mas enquanto a gente tá esperando, a gente pode ir personalizando coisas. Tem até, tipo, a raridade da skin, tá vendo? Onde você vê a raridade? Ali, ó, azulzinho. Ah, o azulzinho. Comum, skin, verde. Rara skin. Essa aqui é de pré-venda, série de lançamento. Talvez aquelas caixas tivessem tudo pré-determinado, porque eu não abri as que vieram com o que eles enviaram pra gente. E nesse modo, então, a personalização é só cosmético. Só cosmético. O que você pode fazer é determinar as recompensas lá que vão te dar mais bônus dependendo do que você faz. Só que eu sou muito ruim, tipo, o máximo que eu consegui foi esse daqui. 5 abates numa partida, ganhei 500 de experiência. O que você ganha com XP? Aliás, o que você ganha usando XP ou ganhando XP se você não sobe de nível? Aliás, se você não melhora seu personagem quando você sobe de nível. É, não, você sobe de nível, mas não melhoria. Você acha que abre slots de uma personalização ou você abre alguns itens de personalização no processo e tal. Essa é basicamente uma grande ilusão de melhoria, né? É só pra ter uma barra que tá subindo, pelo que eu entendi. Sim. É, a cenourinha na ponta da vara. É, mas diferente de um Call of Duty que tinha umas novas armas sendo abertas. O que mais a gente tem aqui? Porra nenhuma. Ele tá mais lerdo depois dessa última atualização, parece, viu? Ele não tava demorando esses loadzinhos entre cada tempo uma das escolhas. Tempo de espera estimado, mais de 3 minutos. É, eu, como eu falei, não tá sendo muito tranquilo achar partidas... Enviando pedido de cancelamento agora, Rick. Enviando pedido de casamento. Ok. Tem uma pessoa só no seu esquadrão até agora encontrada? Não, eu não procurei ninguém. Ali esquadrão são meus amigos. Caramba, ok. Isso são os dores de lançamento, então, porque... Esse servidor tá ruim. Ok. Como eu falei, eu só tive mais sorte mesmo em partida social rápida. Que aí a gente não escolhe a modalidade, a gente só entra numa coisa. Com alguma sorte a gente entra naquela modalidade que foi a que eu gostei mais de todas. Porque o que acontece? Ainda é muito normal a galera só ficar pulando de um lado pro outro usando shotgun. Eu sou muito ruim nisso e eu não acho muito legal. O que dá pra fazer é aquela... Aliás, o que eu gosto naquela modalidade é que você... Começa com uma arma aleatória, o seu time inteiro tem essa mesma arma e ela rotaciona depois de um certo número de mortes entre você e a outra equipe, entendeu? Uhum. E aí você vai testando tudo. Mas aparentemente tá tudo ruim ainda. Mas de qualquer forma eu acho que o modo Horda é mais jogado do que o multiplayer normal, sabe? Eu não tenho ideia, cara. Tem muita gente que gosta muito do multiplayer de Gears.
Nunca foi minha praia. Desde o primeiro eu não gosto. Assim, eu gosto desde que apareceu o modo horda. O multiplayer em si nunca me interessou. Mas não é como se fosse muito diferente, tipo, em termos de... As mecânicas básicas são as mesmas, atirar é igual, o cover é igual, não tem nada, nenhuma... Tipo, o Horda, pelo menos, tem uma mecânica própria, né? Tem, tipo, uma dinâmica diferente. O mata-mata é mata-mata. É, o lance é que Gears tem um peso muito específico, né? É, o peso dos personagens, a importância da cobertura, o tempo que demora pra você matar um oponente. Ah, mas isso você sente em todo o resto do jogo. Sim, mas digo, é diferente, você tá acostumado com Call of Duty em que você olha uma pessoa, você dá 3 tiros e ela tá morta, enquanto no Gears você tem que atirar por muito mais tempo, sabe? A não ser que esteja muito próximo com uma arma explosiva, com uma shotgun, etc. Eu sinto que isso muda um bocado a dinâmica das partidas multiplayer em si. Uhum. Não que obviamente isso seja único a Gears, eu acho até quando você volta pra jogos mais antigos de tiro, essa era muito mais a norma, né? Assim, até lembrando, por exemplo, um GoldenEye, um Perfect Dark, você não matava instantaneamente as pessoas, né? Você tirava a vida durante um tempo e tal. Opa, foi? Ou foi ou travou, um dos dois. Ou acho talvez nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Você tá dizendo carregando o mapa. Aí. Uma coisa que, na verdade, quem tá em casa não vai perceber porque a gente tá gravando 1080. Esse é um mapa que ele escolhe aleatoriamente. Sim, a gente veio exatamente no mesmo do Horda. Legal, legal. Ah, bom, tá aí o mapinha que você tinha perguntado aquela hora. Mas então, o pessoal não vai perceber em casa porque a gente tá gravando 1080 e a nossa placa não pega 60 quadros a 1080p. Mas o modo versus nos consoles tá a 60 quadros. Eles tomaram essa decisão, acho que por... Isso é um modo que requer mais reflexos, né? Em que é mais importante esse tipo de coisa. Dos consoles do PC, não? É que o PC dá pra ser tudo, ou 60, né? Dependendo da máquina que você tem. E o moleque doido. Entrei. Você quer ver eu morrer muito quer constantemente? Quer dizer que eles dão um downgrade nos gráficos? Eu acho que sim. Eu não consigo perceber no que exatamente, mas... O jogo fica melhor como um todo, né? Assim, em termos de... a iluminação tá bem mais fraquinha, parece, eu sinto. Mas fica melhor pra jogar, né? Ah, 60 quadros é... Opa, aquele cara do meu time. Oh, vamos lá tentar ajudar. Espera aí, eu ainda não terminei. Uou! Não é... Eu tava muito sem controle depois daquela não travada. Não é água com músculo, Eu sou terrível nesse modo multiplayer. Eu não consigo jogar no ritmo das pessoas. Normalmente eu sou terrível em todos os modos multiplayer competitivos, assim, de mata-mata. Daí eu jogo uma vez e falo, ok. Uhum. Tive o que eu precisava já. Mas pelo menos minhas armas estão incríveis, não estão? Acho que de todo mundo, né? Quando todas as armas são incríveis, nenhuma é incrível. Não, as minhas estão brilhantes. Lá, eu continuo achando que é só mais uma razão pra você ser... Atira pra você ser atingido. Você acha que eu sou um alvo mais fácil por conta dela? Certamente. Não diz isso. Eu gostei tanto da minha arma brilhando rosa. É isso que você ganha por recompensa, por se dedicar tanto. Você virar um alvo. Um alvo imóvel. Um agora alvo é pra capturar, itinerante. Né? Você tem que chegar lá e ficar paradinho ali? É tipo assim. Não. King of the Hill não é um de... Ah, eu ia matar ele. Não, ele que matou o do meu time. Ué, mas aí parece um inimigo normal. Aqui tem um time de Locust e um time de... Eles são ágeis, eles sabem pular. Eu não sei nem não grudar na parede sem querer. Time de loucos. Vamos tentar com a shotgun, ver se eu tenho mais sorte. É nesse modo que... A gente percebe que as habilidades que a gente adquiriu no modo single player serve não servem pra nada, né? A gente pode jogar no modo hard, no very hard, no single player, mas no multiplayer não é assim que funciona. Oh. Caceta. Nem vi que tinha um bicho atrás de mim. Não, eu sou nojento. Como eu falei, a partir do que eu matei 5 pessoas isso aqui, ganhei aquele bônus, eu fiquei muito feliz. E eu não gosto da dinâmica. Eu acho, como eu falei, eu acho que ele tem uma certa peculiaridade por conta do peso de Gears. Eu não gosto nem um pouco disso por competitivo, sabe? Não gosto desde o primeiro. Nunca foi o meu jogo multiplayer.
Eu acho que não é de ninguém, né? Porque na verdade, tirando no começo, assim, no primeiro dia, que eu acho que. Não sei, eu sentia que as pessoas se importavam mais com o multiplayer deathmatch, assim, de Gears. Mas, sei lá, você vê que isso foi levado para os jogos que fazem isso de uma maneira melhor, talvez, ou não sei se melhor, mas de uma maneira que é mais abraçada pela comunidade, né? Tipo, como o Team Fortress, ou agora Overwatch, sempre teve jogos competitivos em primeira pessoa que eram mais focados nisso, né? O Gears, eu acho que as pessoas se importam mais pela campanha. É, diferente de Call of Duty, né? Que as pessoas, eu imagino que é bem dividido, assim. Tem pessoal que gosta da campanha e joga, de fato, multiplayer. Você jogava multiplayer de Call of Duty? Eu jogo sempre que eu posso, eu gosto. Então, eu sinto que mas lá, o Call of Duty era muito mais jogado no multiplayer do que o próprio Gears. Eu não tenho os dados pra poder dizer com certeza, mas a única coisa do Call of Duty, eu não acho que é verdade que é meio-meio, tá? Eu acho que a maior parte é multiplayer, sabe? Ah, é? É pelo que eu lembro de uns dados um tempo atrás. Ai, cacete, matei um. Não me mata. Yes! Valeu muito a pena. Foda-se, valeu muito a pena. Mas morreu. Dane-se, valeu muito a pena. Esse bambolê gigante aí? É a área de capturar. É, a gente tá jogando King. Como que? É muito grande pra fazer, pra rebolar. Pra balançar ele. Você já viu o tamanho da minha bunda? Ah, eu acho que é. Tá bem compatível, então. Iniciando responsabilidade. É sério? É, mas o fato dos personagens serem muito resistentes dá uma quebrada. Diferença. Eu não sou muito fã, eu acho. É, dá uma quebrada na. Porque você perde oportunidades. Você tem uma oportunidade de matar um inimigo, só que é quase como se ela fosse desperdiçada, porque ele simplesmente vai embora e você não matou. A não ser que você saiba usar muito bem a shotgun, cole nele e. Porque a shotgun dois tiros no máximo você mata. Não é o meu caso. Eu matei um e eu tava comemorando. Olha a granada de fragmentação. Esse cara me matou com um tiro de shotgun nas costas, Rick. Será? Te matou mesmo? Eu tô em último no meu time. Ó, o Super Fitogás. Tá indo bem. Também, olha, você tá usando arma de brinquedo, cara. É a arma da Glaslit, é a minha arma secreta. É uma da Glaslit, outra da Candide. Porque é assim que eles vendem armas de brinquedo, né? Tem que ser colorido, tem que ser de plástico. É, não pode parecer real, né? Eu acho que mesmo assim tem gente que consegue fazer assalto com arma de brinquedo, né? Então eu acho que o problema... Tinha aquela dos anos atrás de um cara que fez um assalto com a pistola do Master System, sim. Tem foto e tudo, né? Sim. Op! Tô vivo. Unidade requer assistência. Op! Tinha uma granada ali. Foi um moleque doido. Foi um moleque doido que me matou? Foi. Moleque doido BR. Olha, eu acho que eu saquei. É, eu também. Eu não sou muito fã desse multiplayer. Porque você não. A gente vai ver você perder de lavada. Não sei se você quer mostrar isso. Eu não me importo se serve de qualquer coisa. Eu acho que já deu o suficiente. É, eu fui em direção ao drop shot dele. Eu vi chegando, eu ainda pensei, eu não devo saltar em frente. Eu saltei em frente. E aí eu tive a morte que eu mereci mesmo. Fala a verdade, você fazendo isso de propósito. Cara, meu foco no multiplayer disso aqui é o Horda, é o que eu acho mais legal mesmo. Mas assim, tem algumas modalidades legais. Aquele de ficar trocando de arma é realmente divertido, é só uma pena que não tá fácil de encontrar galera pra modalidades específicas, sabe? Olha que lindo esse corpo, que jogo mais educativo, né? Aqui no cantinho, ó. Ele desapareceu. Só porque eu falei. Mas eu vi. Mas tá bom. Gostei. Parece divertido o modo Horda. Tá bom. E então é Gears of War agora tá disponível pra. Quando vocês estiverem assistindo isso aqui, tá disponível pra todo mundo de verdade. Rebola no bambolê aí. Você rebola bem no bambolê. Ó, eu que matei ele. Ó! Tiro final foi meu. Só porque você rebolou. Falei, rebolou. Você falou que eu tinha que desistir. Falei. Mas foi só o primeiro ponto, precisaria de mais um, a gente não vai atrás desse outro. Eu ainda tô em último. Então agora tá disponível pra todo mundo, ele tá disponível pra Xbox One e pra Windows 10. Legal. Tá bom? Tchau. Obrigado, Rick. Tchau. Qual é? Todos vocês conhecem o esquema.